Thank you.
Pegou um gancho aí, se você quiser. Vou botar no portão. Você tem que procurar fazer tudo acima do nó. Acima, né? Acima do nó. Não, tira, tira de novo. Mais difícil. O objetivo aqui é esse negócio aqui. O objetivo é ele encaixar aqui. Se você colocar ele aqui no nó. Não, a gente faz um gancho aqui, ó. Vamos ficar, né? Deixa eu aqui, ó. Ó. O objetivo é esse, tá vendo? Beleza, então deixa assim. Aqui é esse. Ótimo. Beleza. Aqui, ó. Tanto faz, a gente pode fazer isso aqui. E eu não faria. E aí você coloca um outro arame aqui. Não, isso. O que, que a gente faz? Prende esse lado. Só nesse aqui. Isso. É só. Vamos lá. Uhum. Esse já é meio aqui, ó. Ele vai fazer isso. Vai, então. É, de outro jeito, então. Vai ter que prender ele aqui. Fica à vontade. Tudo ótimo. Fica pra mãe. Trabalhou o seu amigo? Ela tá bem? Tá joia. Tá joia, eu mandei um abraço. Coitada. Botar um gancho aqui. Aí ia limpar, você já botava um prendendo uma vez. Vai dar? É ruim? Não. Peraí.
Beleza, não deixa eu ver. Esse comprimento tá ali, ó.